Você sabe por que o modo avião existe? Se você acha que ele só desliga a internet, tem algo bem mais curioso. O modo avião foi criado porque sinais do celular podem interferir nos sistemas de comunicação da aeronave. Isso não significa que seu celular vai derrubar um avião, mas vários aparelhos emitindo sinal ao mesmo tempo podem causar interferências. Hoje, os aviões modernos são muito mais preparados. Mesmo assim, a regra continua existindo por segurança. E tem um bônus: ativar o modo avião também pode economizar bateria.